Olá pessoal, aqui mais uma vez com todos vocês para a gravação de mais um vídeo. Na verdade hoje mais um testemunho da Fogueira Santa de Israel. Não, você não ouviu errado. Não é um testemunho, é um testemunho. Alguém que fez a Fogueira Santa de Israel, que fez sacrifício, que vendeu algo que tinha, colocou ali no altar como o pastor mandou, mas os resultados foram tristes, tá? Sobre isso eu vou falar aqui nesse vídeo. Para você que não me conhece ainda, eu me chamo Nathan Silva, sou um ex-bispo da Igreja Universal do Reino de Deus, onde estive por longos 20 anos da minha vida. Aqui, nesse canal, nos meus vídeos, eu tenho relatado tudo o que vi, o que vivi e como sobrevivi para que hoje eu possa contar tudo. Espero de alguma forma poder ajudar a você, tá certo? Bem, deixa eu falar aqui sobre o testemunho de uma pessoa que ela diz assim: olá, sou de Pará de Minas Gerais, estou há 2 anos livre desse sistema de massacre interior, frustração e cegueira, assim ela denomina. Minha última e definitiva chegada na IURD foi há 2 anos atrás e, como a maioria, cheguei com problemas. Chegava aí nos cultos todos os dias, fazia tudo o que o pastor falava. Na época, era o pastor Alfredo Soares. Me afastei do mundo, me sentia infeliz dentro de uma casca criada como ovelha obediente. Cheguei a fazer propósitos com todo o dinheiro que passava em minhas mãos. Coloquei meu notebook no altar. Que perda, ele diz aqui. Até que chegou a Fogueira Santa do Extraordinário. Teve essa Fogueira Santa? Foi Fogueira Santa do Extraordinário. Espero o resultado dela até hoje, pois tenho memória de elefante. Fui no Templo de Salomão e lá foi dado os primeiros tapas na cara da verdade. Comprei a passagem por quase R$200 para a inauguração. Comecei a achar um absurdo. Como que membros teriam que pagar para ir, sendo a igreja tão rica? Fizemos bazares, doamos o que não tínhamos para a construção do Templo de Salomão. Edir dizia que quem ajudasse seria rico. Estou esperando até hoje. Teve um propósito de colocar o nome em uma das colunas do templo, perto do Santo dos Santos, de cor dourada. Não me lembro os nomes delas, mas elas têm nome. Infelizmente, o meu nome ainda está lá, nessas malditas colunas. Que Deus tenha misericórdia de mim. Claro, como sempre, grana para lá, propósito para cá. Chegou o grande dia, chegamos em São Paulo e ficamos horas na fila. Outro absurdo. Absurdo maior é eles terem aberto a inauguração com os artistas da Record, com direito às primeiras cadeiras. E nós, membros, na época, ficamos horas na fila pegando chuva e sol. Uma tremenda humilhação. Eu olhava para tudo aquilo e ficava triste. Entramos e, como não poderia ser diferente, todo aquele jogo psicológico e artimanhas emocionais. O templo é belo, mas podre. Não senti nada de Espírito Santo lá, só a emoção que os cultos da IURD proporcionam. Terminada a reunião, eu saí do lado errado do templo, onde dava para uma avenida muito movimentada. Fiquei com medo de passar por lá. Pensei, vou entrar no templo de novo e sair do outro lado por onde entrei. E adivinha o que aconteceu?
um cara fantasiado de levita me barrou grosseiramente e me disse: aqui você não passa mais. Fiquei sem chão, ao mesmo tempo indignado. Lá vai eu atravessar a avenida com medo e pensativo. A fogueira santa do extraordinário foi antes de minha ida ao templo. O valor era de R$1.000, menos não podia. Coloquei R$1.200, tudo que eu tinha com as vendas de meus artesanatos. Estava desempregado, mas cumpri o sacrifício impecável. Estava animado, mas ao passar dos dias, vi que o pastor sumiu alguns dias. E chegou depois com roupas novas. Disse ter viajado. E a pidança continuava, como se nada nós tivéssemos feito. E os resultados de tal, até hoje. Não é culpa de Deus, mas do homem que se dizia meu pastor, e minha também, por tamanha burrice. Não suportava mais tudo isso. Um dia o pastor me disse que eu estava mal arrumado, quando fui pedir para ele ungir uns currículos meus, sendo que eu não comprava roupas novas porque dava tudo na igreja. Saí de lá me sentindo humilhado e desprezado. Um dia o dito cujo falou em uma reunião que o Espírito Santo tinha tocado nele, que tinha umas pessoas lá que tinham uma oferta de R$100 para dar. Foi o fim da picada para mim. É insuportável. Se você for de segunda a sexta, você não chega em casa sem um envelope sequer. Obreiros, todos de cara triste pela igreja. Supostas manifestações de demônios, com direito a palavras, microfone e boa parte do tempo, tudo para colocar medo nas pessoas. Haviam vezes que o pastor entregava os envelopes primeiro a todos e depois falava qual era o valor. Claro, quem tinha temor, sem poder, mesmo assim cumpria. Eles são impiedosos. Saí da igreja por não aguentar mais. Viraram a cara para mim. Obreiros me veem na rua e fingem que nunca me viram. Coitados. Mas eu estou livre. Achei seus vídeos por acaso e tive mais certeza do que já tinha que a IURD não é uma igreja de Deus, e sim de homens. Minha mãe vendo seus vídeos, lá vai caindo na real, não está indo na igreja, onde foi fiel muitos anos. Hoje ela está em uma situação financeira difícil, porque não há quem aguente ter que levar dízimos obrigatórios em plena uma crise dessas e nada acontecer. Sacrifícios e ofertas todos os dias. Vendo seus vídeos sobre dízimos, onde você disse, questionem. Estava doido para o novo pastor da igreja vir até aqui em casa. E não é que ele veio atrás da minha mãe? Pedi a Deus forças e sabedoria, porque eu sabia que não estaria batendo de frente com um ungido, mas sim um demônio de luz. Deixa eu ver aqui que eu subi demais. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Um demônio de luz. Aproximei-me e ele me disse para sentar. Ele começou a falar de Noé e por 3 vezes disse para minha mãe: a senhora está oprimida. Até que minha mãe começou a chorar. O jogo psicológico só eles sabem fazer. Fiquei nervoso e comecei a falar sobre dízimo. E pasmem, quando perguntei por que ele só prega Malaquias 3:10 e que o dízimo é da lei e ele foi abolido, e que hoje vivemos na época da graça, o homem se transformou. Vi diante de mim, me desculpe o linguajar, um pilantra mentiroso, e começou a falar com brutalidade que não ia me responder. E pediu para eu falar com a esposa dele.
Não, perdão. E pediu para eu me calar e respeitar ele. E na hora eu disse: me respeita você, porque estou dentro da minha casa. O pastor levantou furioso e disse que ia embora. A esposa dele o acalmou. Natan, só não apanhei porque estava dentro da minha casa. O homem ficou uma fera. Perguntei a ele se ele achava justo a minha mãe dar na igreja 10%, uma vez que está passando por dificuldade, dívidas e tantas outras coisas. Pasmem, ele disse que sim, que é a fé dele. Naquele momento vi diante de mim um homem sem amor, sem compaixão, sem misericórdia, mentiroso, farsante. Ele não quis mais falar comigo, a máscara dele tinha caído e ele precisava consertar. Me mandou conversar com a esposa dele e ele com a minha mãe, para, claro, ele colocar eu como endemoniado, fazendo a cabeça dela. Falei muita coisa com a esposa dele, desabafei e via nos olhos dela o sofrimento. Tudo que eu falava, seus olhos confirmavam. Ela sabia que eu tinha razão. Perguntei a ela quanto o pastor, marido dela, ganhava de salário. E ela disse que não podia falar. No fim, ela disse que essa é a fé deles. Concluí que eles não se importam com a vida dos membros, só querem a lã. Minha mãe presenciou tudo. Hoje ela não tem vontade de ir nessa igreja. Ela está assistindo seus vídeos e aguarda ansiosamente você postar mais um. E logo já assistimos. Sua verdade entrou dentro do coração dela. Deus lhe pague, Natan. Você está salvando a minha família. E te conto, o tal pastor disse que eu estava proibido de mostrar seus vídeos para minha mãe. O senhor acredita nisso? E eu disse que mostrarei para quem quiser. Estamos juntos, Natan. Este é o meu relato. Os membros... Esse é o meu relato. Os membros precisam questionar. Pastores e obreiros verão como verdadeiramente eles são. Que Deus te abençoe. Obrigado pelos seus vídeos e abraço. Bom, sem palavras, eu não tenho o que comentar nesse vídeo porque por si só vocês puderam ver aqui o testemunho. Se você quer saber o que é que eu penso sobre dízimos, eu tenho um vídeo, tá, que eu vou deixar aqui a descrição abaixo e você pode clicar e você pode ser direcionado para ele, onde eu explico sobre o que eu penso sobre o dízimo, tá certo? Ou melhor, o que eu penso não, o que a palavra de Deus nos ensina sobre o dízimo. Doa a quem doer, contra tudo e contra todos, mas a verdade nua e crua, aqui nesse canal, sem cerceamento, sem censura, eu estarei falando, tá bom? Se você gostou, dá o seu joinha aqui embaixo, compartilhe com o maior número de pessoas possível, tá bom? Se inscreva no meu canal, quando chegarmos aí em 10 mil inscritos, tá? Estamos aqui, enquanto eu gravo esse vídeo, com 7 mil inscritos, então nós estaremos colocando à disposição aqui o material exclusivo para todos vocês, tá bom assim? Um forte abraço a todos e saibam que os melhores anos da sua vida ainda virão.